tua paz e lavar meus pecados em teu rio de vida. Quero trocar meu pranto por óleo de alegria e encontrar descanso em tuas águas tranquilas. Oh,
és exaltado, Senhor, nessa noite. Tu és o Deus da nossa salvação. Nessa hora eu queria que você fizesse pequenos grupos com as pessoas que estão aí perto de você. Vamos dar as nossas mãos e nós vamos colocar diante do Senhor as necessidades das nossas vidas. Porque o Senhor vai ouvir o seu clamor nesta noite. Ele vai ouvir o seu clamor por socorro. Você que se encontra num lugar apertado, você que se encontra numa situação difícil, o Senhor quer te trazer a um lugar de alívio, a um lugar de descanso na sua presença. Abra sua boca, ergue sua voz e coloque diante do Senhor a sua necessidade. E creia que Ele te escuta, mesmo no meio dessa multidão, Ele ouve a sua voz. Ele ouve a oração que sai do seu coração para Ele nessa noite. Ele se importa com você. Ele se importa com a sua família. Ele se importa com a sua casa. Ele se importa com os dilemas do seu coração. Que o Senhor mesmo preparou para que nos reuníssemos e nos encontrássemos contigo, Pai. Muito obrigado por essa noite. Mas o Senhor conhece cada coração aqui presente. O Senhor conhece cada vida. O Senhor conhece os pensamentos. O Senhor conhece os sentimentos. O Senhor sabe tudo o que se passa dentro de cada lar. O Senhor sabe tudo o que se passa, Senhor, em cada ministério aqui representado. Senhor, nesta noite, contempla, contempla, ouve, Senhor, ouve o clamor dos teus filhos, responde, Senhor, com a tua salvação, porque não vamos a outro Deus, porque tu és o nosso Deus, tu és a nossa rocha inabalável, tu és o socorro bem presente na hora da angústia, torre forte é o nome do Senhor, os justos correm para ela, serão salvos. Nós corremos para ti nessa noite, Senhor, como a corça anseia pelas águas, como a corça suspira pelas águas, assim nossa alma suspira por ti, ó Deus. Nós corremos para ti, porque tu és a nossa esperança. Os nossos olhos estão em ti, o nosso coração está em ti, Senhor. Tu és, Senhor, a nossa segurança, tu és, Senhor, a nossa salvação. Ouve o clamor de cada pessoa aqui, que chama por ti no meio das suas lutas. Que o teu nome seja exaltado, que o teu nome seja engrandecido nas nossas circunstâncias, que o teu nome seja honrado em meio a toda a adversidade da nossa vida. Porque tu és digno, Senhor, tu és a rocha inabalável. Tudo pode mudar, Senhor, tudo pode ser removido, mas o Senhor é a rocha eterna. O Senhor é a rocha inabalável. O Senhor é o Deus da nossa salvação, em quem confiamos. Nós já te agradecemos pelas curas nesta hora, porque o Senhor é o Deus que nos sara. O Senhor é o Deus que nos cura. Nós já te agradecemos pela reconciliação nesta hora, porque o Senhor é o Deus que cura relacionamentos. Nós já te agradecemos pela fidelidade, pela provisão, por tudo que o Senhor fará pela vida dos teus filhos que te invocam. Muito obrigado, Senhor. Recebe a nossa gratidão, porque o Senhor sempre nos ouve. Porque o Senhor sempre nos ouve. Você pode erguer as suas mãos e dizer palavras de louvor ao Senhor. Dizer obrigado porque o Senhor ouviu a minha oração. Porque o Senhor é fiel para responder ao meu clamor nessa noite. E o Senhor será exaltado sobre as minhas circunstâncias.
o Senhor será exaltado sobre as minhas circunstâncias. O Senhor será exaltado. O Senhor será exaltado. O Senhor será exaltado. Dê um grado de vitória, Senhor. Seja exaltado, Senhor, sobre a vida dos teus filhos. Aleluia, aleluia. Eu não sei quais são as suas circunstâncias, mas a palavra conta a história de Jó. Você conhece a história da vida deste homem, como ele sofreu. E em meio a todos os seus sofrimentos, Jó ergueu as mãos e adorou a Deus. Você pode adorar ao Senhor nessa noite? Você pode adorar ao Senhor sempre, continuamente, Ele é digno. E Jó declarou: eu sei, eu sei, porque sei, porque sei, eu sei, eu sei, eu sei. Nada vai abalar essa minha certeza, nada vai abalar a minha confiança, a minha convicção. Eu sei, eu sei que o meu Redentor vive e que por fim se levanta.
suas portas com gratidão. Você pode erguer as suas mãos a Ele. Você pode erguer a sua voz a Ele. Você pode receber nos seus lábios um novo cântico, dizendo obrigado, Senhor. Deixa subir um cântico de gratidão. Te agradeço.
presente, Senhor. Como agradecer-te. Isso me faz voltar na história e relembrar tantas bênçãos, tanta fidelidade. Quantos podem dizer eu tenho provado dessas bênçãos em minha vida? Eu não consigo imaginar a minha vida sem Jesus. Eu não consigo imaginar os meus dias sem a sua glória, a sua presença, as suas mãos intervindo na minha vida. Você pode ver as mãos do Senhor agindo na sua vida, nas pequenas e nas grandes coisas. E há 12 anos atrás, o Senhor me deu um cântico, dá vontade de cantar. Como é bom poder pertencer ao Deus de amor. Como é bom poder confiar em sua fidelidade. Eu descanso em ti, eu posso descansar. Seu lado, você pode confiar, você pode descansar, você pode dizer: Pai, toma-me pela mão, me ensina no teu caminho, eu quero fazer a tua vontade, porque ela é sempre boa, perfeita e agradável para mim. Amém. Vontade. Ilumina os meus passos, lâmpada para os meus pés, é a tua palavra. Toma-me pela mão, guia-me em teu caminho, ensina-me a fazer a tua vontade. Ilumina os meus passos, lâmpada para os meus pés, é a tua palavra. Só tenho paz em ti, seguro estou em ti, no teu querer encontro a razão do meu. Só tenho paz em ti, seguro estou em ti, no teu querer encontro.
meus pés é a tua palavra. A tua vontade é.
pode colocar as mãos no seu coração e aí no seu lugar fechar os seus olhos e dizer: Senhor, ah, Senhor, esse é o meu clamor, esse é o meu clamor, esse é o meu clamor, oh Deus. Se culpar.
Senhor. Por tua igreja, Senhor, tantas vezes corrompida com as coisas desse mundo, com as coisas daqui debaixo dessa terra, por esse mundo mau, Senhor. E continua muitas vezes em nossos corações, em nossas mentes, em nossas motivações, em nossos interesses. E continuamos vivendo aqui na terra como aqueles que não te conhecem, Senhor, que só correm atrás das coisas desse mundo quando nós temos uma nova pátria. Quando o nosso lar não é mais aqui, Senhor. Quando nós sabemos que não vale a pena ajuntar tesouros nesse mundo onde o ladrão rouba, a traça destrói, a ferrugem corrói. Queremos ajuntar tesouros no céu, Senhor, onde o ladrão não pode roubar. Queremos pensar as coisas lá do alto, onde tu estás. Eleva-nos, Senhor, eleva o nosso coração. Abre a nossa visão. Oh, você pode receber pela fé aí um colírio dos céus nas suas mãos e pingar aí nos seus olhos, meu irmão. Porque a partir desta noite, a partir desta hora, a igreja do Senhor Jesus está recebendo uma nova visão. Seja curado, seja restaurado nos seus olhos, nos seus anseios, na sua cobiça. Seja ela a maior cobiça de ser um cidadão do céu, um cidadão do céu, e não desse mundo que passará e toda a sua concupiscência, mas aqueles que têm o coração no Senhor. Onde está o seu tesouro, ali também estará o seu coração. Diga, Senhor, que o meu coração esteja em ti. Pode dar a mão pro seu irmão e vamos pedir perdão. Perdão. Levante essa mão. Perdão. Como igreja, oh, pedimos perdão. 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 Ah, perdão. Por uma igreja comprometida com este mundo. Se perderam de ti na caminhada, Deus. Perdão, Senhor. Perdão. Perdão, Senhor. Perdão. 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 Perdão.
Senhor. Uma igreja que é totalmente tua. Coração que é totalmente teu. O mundo ainda há de ver. Belo Horizonte ainda há de ver. O Brasil ainda há de ver. O que Deus é capaz de fazer através de uma igreja que não é comprometida com este mundo, que não é comprometida com as coisas dessa terra. Uma igreja que olha para Jesus, que atravessa o vale, que atravessa a fornalha, que chega do outro lado mais do que vencedora. Aqui reunida, Senhor. Estamos cansados, Deus, de tudo mais. Estamos exaustos de tudo mais. Nós temos saudades de Ti, Senhor. Nós Te queremos, Senhor. E não queremos jamais Te perder de vista outra vez. Queremos nos mover contigo, Senhor. Queremos escolher a boa parte que não pode nos ser tirada. Que és Tu, Senhor. Que és Tu, Senhor. Que és Tu, Senhor. Vamos dizer: olhar, olhar, olhar somente a Ti. Senhor, meu coração.
Pode dizer isso outra vez ao Senhor? Você pode erguer as suas mãos mais alto que você consegue e fazer essa declaração de amor a Ele, dizendo: Senhor, nada mais me satisfaz. Só o Senhor tem o formato perfeito do vazio do meu ser. Igreja amada, diga ao noivo amado que Ele é tudo o que você quer, que Ele é tudo o que você precisa. Senhor, meu coração bate pela tua presença, o meu vazio só é preenchido pela tua perfeição. Só a igreja. Escuta o meu amor.
ti, Pai, posso te adorar em tua presença santa. Posso entrar, Pai, posso chamar-te, Pai, posso te conhecer, ser transformado. És forte, és grande, me
abraço aí no seu lugar, como se pudesse sentir os braços do Pai ao seu redor, te envolvendo outra vez, te chamando de filho amado, em quem tenho o meu prazer, filho amado. O amor do Pai não mudou. O amor do Pai por você não mudou. Entregue-se esse amor mais. Outra vez e outra vez e sempre, sempre Ele estará ali pra te abraçar e te chamar, entra na minha presença, filho, eu vou te transformar. Vem, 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 vem. Ah, papai, eu posso chamar de pai. Cantar como filhos amados. Te amo, tu és meu pai.
palavra diz que quando o Senhor Jesus veio ao mundo, o Pai o enviou como filho único, filho unigênito. Você pode erguer a sua mão direita e vamos encher os céus de Belo Horizonte, do Brasil, do mundo. Vamos dizer João 3,16. Porque Deus amou o mundo de tal maneira que deu seu Filho unigênito para que todo aquele que nele crê não pereça, mas tenha vida eterna. Amou, Ele amou este mundo e deu seu Filho unigênito. Agora dá uma olhadinha para quem está aí do seu lado e diga: mas quando Jesus morreu e ressuscitou, Ele não foi mais o Filho unigênito. Ele se tornou o primogênito entre muitos irmãos. Todos aqui são parte da família de Deus. Diga aleluia! Este amor divino nos chamou de filhos. Este amor divino nos chamou de filhos. E você sabe, como filhos de Deus, como família de Deus, nós temos diferenças entre nós. Muitas vezes os irmãos se estranham. Mas diga de novo para quem está aí do seu lado: olha, meu irmão, é melhor a gente ir se acostumando, porque nós vamos passar a eternidade juntos. Eu vou morar com você no céu, meu irmão. O Pai está preparando lugar, está preparando morada. Assim é a família de Deus, assim é o corpo. Um é cabeça, outro é joelho, um é mão, outro é pé. Mas nós somos todos parte de um mesmo corpo. O corpo de Cristo é indivisível. Diga para o seu irmão: meu irmão, eu preciso de você. E eu queria convidar aqui a minha irmã Mariana, o meu cunhado Felipe, como família de sangue, como família em Cristo. Nós queremos proclamar que nós precisamos uns dos outros. Que o Senhor seja exaltado na nossa união. Amém? Alguém que me entenda, me compreenda, alguém disposto a amar. Não sou um ser perfeito, mas sei que Deus em mim irá terminar a sua obra, a sua misericórdia. Nossa comunhão. Yeah.
As nossas diferenças desaparecem. Nós somos um em Cristo. E nessa noite nós teremos aqui um ato profético de unidade, em que vários ministros da nossa cidade e do Brasil e até de outras nações, nós estaremos juntos declarando: somos um. Vamos deixar fluir o rio de Deus. E eu queria convidar aqui as minhas amigas Nívia Soares e Fernanda Brum para profetizarmos juntas o fluir das águas do Senhor no meio da igreja, no Brasil, para as nações. Pouco sim.